bem? Eu sou a Mari Bueno, estou aqui para mais um programa Momento Pet. E hoje, muito especial, porque eu estou na companhia aqui de uma convidada, que eu sou super fã, né? Ela sabe disso. Eu admiro muito essa mulher maravilhosa, que é a nossa Mister Amandaí, a Stephanie. Quero agradecer, né, por tu ter aceitado esse convite. E por que a Stephanie, Mister Amandaí, está aqui no Momento Pet? Porque eu descobri que essa mulher, além de amar pessoas, ela ama também os animais. E todo mundo que ama os animais é muito bem-vindo aqui nesse programa. E ela tem uma história incrível aqui para contar da cadelinha dela, né, Stephanie? Sim. Olá, pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, eu sou Stephanie Kirsch, Mister Amandaí 2020. Tô aqui com a Mari, que é minha parceira também. Então vamos bater um papo, né, sobre os bichinhos, inclusive sobre a minha filha, que tem uma história aí, né, de transformação com tudo isso. Exato. Então, eu quero contar aqui pro pessoal como é que eu conheci realmente, né, a nossa Miss, que eu fui num evento, né, o qual ela tem um projeto lindo, maravilhoso, que foi um encontro de mulheres lá na Vila Medina. Isso. Que eu participei, a Salpatas foi lá, participou também desse evento. Porque tudo que me convidam, eu vou. Tô me identificando aqui, porque a Stephanie, a gente tava conversando antes do programa, que ela é super comunicativa, né? Então, como eu também sou, assim, agora eu sei que está tão bem. E aí, então, esse projeto que é Amor Por Onde For, um projeto que muda aí a vida das mulheres, né? Conheçam, né? Quem quiser até contribuir, ficar sabendo desse projeto, é só entrar em contato lá contigo no Instagram, né? É bem legal mesmo. E então, nós nos conhecemos e começamos a fazer uma parceria aqui. E hoje, a cadelinha da Stephanie é a nossa Miss aqui da Pet. Ela é simplesmente a nossa Pet Influencer. Ela se tornou a nossa Pet Influencer. Mas isso, gente, foi muito naturalmente. Foi muito naturalmente. A gente começou a fazer, então, essa parceria, porque a Juju, ela também se tornou minha cliente depois que eu fui no evento, né? Isso. E a gente se deu muito bem aqui. Eu vejo que a Stephanie tem muito amor pelos bichinhos dela. E eu quero que tu conte pro pessoal, assim, como é que é a tua história com a Juju. Como é que ela chegou na tua vida? Então, todo mundo, né? A maioria dos adolescentes, logo quando fazem 18 anos, ganham um carro. Eu pedi pra minha mãe um cachorrinho. Porque eu sempre quis ter um cachorrinho. Só que como a gente sempre morou em apartamento, era inviável. Minha mãe sempre foi fã dos gatos, né? Então a gente tinha vários gatinhos. E eu queria um cachorro. Minha mãe falou, mas não vai se adaptar com os gatinhos. Tem que ver se isso vai dar certo. E daí, nos meus 18 anos, fui surpreendida com a Juju, né? E daí, eu sou péssima para nomes. Eu gosto de dar nomes criativos para os meus bichinhos, né? E daí eu botei Julie, e daí lá em casa é a Julie, Juliene, Juju, a Miss, a princesa, e ela atende por todos os nomes, né? Mas, e a Julie, ela entrou assim na minha vida. Eu tenho muito amor pelos bichinhos, eu sou muito apegada, assim, ó, de dormir junto, de ficar o tempo todo apertando, de ficar dando muito amor, muito carinho. E ela é exatamente assim. Eu chego em casa, ela já fica super animada, e daí ela já vem pro meu colo, e daí ela já começa já a me lamber. É uma relação de mãe e filha, assim, muito afetuosa. Eu vejo pelo Instagram dela, eu acompanho o carinho que ela tem pelos animais. Isso torna ela uma Miss, né, muito mais valiosa, assim, na minha concepção, porque faz parte da família, como tu falou, né, os animais, sendo a filha dela. E a Juju, vem aqui, Juju, né, a gente quer te mostrar aqui pro pessoal, vamos exibir a Juju. A Juju é a nossa pet influencer das sapatas, ela vem experimentar as roupas, né, fazer desfile aqui. Inclusive, hoje ela participou. Hoje a gente fez um provador. Fizemos um provador, é provador que se chama, né? Fizemos um provador da Juju. Ela é tudo de bom. E inclusive, ó, tu falou sobre os gatos. No fim tudo deu certo, acabou se... Tudo se dando bem. Porque ela adora os gatinhos, né? Adora. Ó, inclusive, olha só, gente, ó, como a gente não tá mentindo, olha aqui, ela adora gatos. Ela se deu super bem com a minha gata. Então a gente quer desmistificar isso também, gostaria de aproveitar essa deixa aqui da nossa Miss. Os gatos,
eles podem se dar bem sim com cães e cães podem se dar bem com gatos, tá, gente? Isso é uma questão de aceitar, socializar, não tenham medo de tentar essa convivência, porque ela é muito saudável, acaba sendo super divertida, né? Sim. E engraçada. É, tem que tudo, não pode forçar, tem que deixar o tempo deles, que foi o que aconteceu com a Juju, ela chegou aqui, eles se cheiraram, né, um pouco, tem uma que tá um pouco mais escondida lá, que é a gatinha da minha filha, mas tá tudo certo, tá tudo sob controle, a gente vê que ela é uma cadelinha bem sociável, né, e eu fiquei sabendo também que tu adotou um gatinho especial, me conta. Sim, então, como eu disse, minha mãe é fã dos gatos, né? E daí a gente já teve já vários gatinhos já, alguns a gente doou ou a gente recolhia da rua, né, e depois passava à frente, como a gente não tinha como ficar com tantos gatos em casa, mas a gente sempre teve os nossos xodozinhos, né, e, inclusive uma delas era a Lulu, que acabou vindo a falecer. E, nossa, foi uma dor horrível pra gente. Inclusive pra Juju, que era a melhor amiga da Juju, elas dormiam juntas, elas brincavam. E a Juju sofreu bastante. E daí então a gente viu a necessidade de adotar um novo gatinho. E meu padrasto mora em Santa Catarina. E ele encontrou uma gatinha especial, que ela tinha sido muito agredida quando novinha. E, inclusive, ela foi machucada, acho que bateram na cabecinha dela, ela ficou cega de um olho. E agora a gente tá, inclusive, também fazendo um tratamento pra ver se também o vidinho dela, se ela, né. E daí a gente adotou essa gatinha, que ela é especial. Ah, mas ela é um amor. E a Juju também, agora as duas estão melhores amigas, dormindo juntas e tendo toda aquela conversa. Ai, gente, essa história aí. Né, uma gatinha resgatada de maus tratos, especial, que às vezes muita gente não quer porque... tem esse problema, sim, infelizmente. Às vezes as pessoas querem um gato lindo, bonito, para satisfazer uma necessidade de admirar aquele animal. E tanto animal especial precisando de carinho e cuidado. É lindo, lindo isso, realmente. Por isso que o teu projeto é amor por onde for, né? Não é só pros humanos, a gente vê que ela tem um amor muito lindo pelos animais. E eu quero te falar então sobre essa nova lei. Sim. Vou insistir um pouquinho, a gente já gravou um programa sobre isso, mas eu tenho feito live também, que é, eu acho fundamental a gente estar sempre informado com relação a essa questão dos animais também. Tem uma nova lei agora estadual, que é uma emenda, na verdade, que o deputado Gabriel fez aí, da nossa lei estadual, que é o Código Ambiental, né? Isso. Nosso estado. Que os animais... isso foi no início desse ano, mas aí veio a pandemia e tal, e a gente, então eu tô reforçando um pouquinho sobre essa lei. O governador acabou sancionando aí em janeiro. Os animais são considerados como seres sencientes aqui no nosso estado, não são mais coisas. Antes tu olhava ali no código, as pessoas pagavam simplesmente uma multa, um cesto básico por maus tratos. Sim. E pronto, agora os animais são considerados, porque a ciência já comprova isso. Sim. Há muito tempo, os veterinários, todo mundo aceita. Os cachorros têm emoções, têm sentimentos. Então, a partir de hoje, gente, quem tiver cães maltratados, qualquer problema, eles têm direito perante, juridicamente, né? Sim. Nós estamos falando com uma advogada, olha só. Eu falando que deveria... Ela tá explicando. Tu estuda direito, né? Sim, sim, eu estudo direito. E trabalha no escritório de advocacia também. Então, gente, ela tá super informada quanto a isso, mas a gente tá levando essa informação aqui pra vocês, tá trazendo. E também, agora, essa nova lei que falta o nosso presidente sancionar, é isso? Vou deixar tu falar sobre essa agora. Então, essa lei que falta, né, o presidente sancionar, ela aumenta a pena, se eu não me engano, de 12 meses. Inclusive da pena mínima de 2 para 3 meses, ou de 3 para 4, e aumenta a pena máxima 5 anos, se eu não me engano, tá, gente? É, de 2 a 5 anos. Isso. E eu acho isso super importante. Inclusive eu vi um voto, né, de um dos deputados e tal, que ele diz que, inclusive no código, ele deixa-se essa... esse vão, assim, de que no código os animais ainda estão mais protegidos do que os seres humanos. E eu achei um comentário um pouco... desnecessário. Isso, porque os animais, eles estão em um estado muito mais de vulnerabilidade do que eles nós. Eles são incapazes. Eu ouvi alguma coisa sobre incapazes. Inclusive, o presidente, quando ele estava entrevistando a Esther e o presidente da Embratur, né? Embratur? É. Ele menciona, mas o incapaz é de 3 meses a 5 anos. Isso.
E como que os cães, né, vai ser de 6 meses a 5, 6 meses, como tu falou aí, até a menina. Enfim, dava uma diferença. E aí a Esther, não, o veterinário, que é o presidente do debate, falou, tá, mas os animais também são incapazes. Né, também entendi. Então ele deu uma resposta bem boa, assim, eu amei. E a Esther daí pegou e disse, ah, tinha que ser 20 anos, ela é uma youtuber bem influente, assim, né, que é uma menininha. Então eu achei muito interessante aquela live, a gente sabe que o presidente deixou isso para que as pessoas tenham votação, para que tenha votação, isso, gente, que seja mais sobre isso, para esse assunto ser mais debatido, mas eu tenho certeza que ele vai assinar também. Eu já vi que ele é cachorreiro, ele tem cachorrinho adotado, né? Sim, eu já dei opinando também, já entrei naquela página lá, andei agitando o negócio. Né? Então vamos opinar, gente, vamos assinar, porque eles têm direito também de estarem aqui, é o que eu sempre digo. São incapazes também, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Tem projetos para as crianças, tem projetos para idosos, tem projetos para as mulheres, para todo mundo. O nosso código, ele é para proteger todos os seres, né? Sim. Independente se ele for capaz ou incapaz. E os bichinhos, eles estão num estado muito maior de vulnerabilidade, né? E a gente sabe que atos humanos muitas vezes são muito cruéis. E quem eles têm para proteger eles? Então que a gente faça essa força, que a gente faça essa frente para que eles tenham uma proteção muito maior, né? Exatamente. Ai, ela fala muito bonito. Adoro. Então, é isso aí, gente. Deixar esse recado para que a gente tenha sensibilidade, né? Porque eu acho que consciência é uma coisa que... Primeiro que precisa sensibilizar para depois trazer isso para consciência. Eu sempre acreditei muito nisso. E eu tenho uma frase que é minha, eu vou registrar essa frase. Acredito que seja minha. Eu não vi ainda ninguém falar. Quero dizer para vocês assim, ó, os animais, eles estão prontos, eles nasceram prontos. Quem precisa evoluir e melhorar somos nós, seres humanos. E nós precisamos cuidar dos animais, das nossas crianças, de quem é mais incapaz e quem não tem voz. Então eu quero deixar essa mensagem aqui e agradecer mais uma vez por essa mulher incrível ter aceito esse convite, te dizer da minha admiração que tu tem, desse amor que tu tem pelas pessoas e pelos animais. Tu realmente é uma Miss Nata. Nasceu pra ser Miss. Quero te agradecer também pelo convite, por todo o carinho que tu tens pela Juju, pela minha filha, porque se trata a minha filha bem, é óbvio que eu também vou ter carinho e vou ter amor. E eu quero dizer para todos vocês que estão nos assistindo que os bichinhos, eles são seres humanos, né? Eles têm sentimentos e que a gente sempre trate não só os bichinhos, mas todos à nossa volta com muito amor. Porque eu acho que quanto mais amor a gente dá, mais amor a gente tem de volta. E se a gente tivesse tanto amor assim, se a gente realmente espalhasse tanto amor por onde a gente for, não seria necessário, né, ter leis e ter essa disputa e ter toda essa guerra para ser sancionada uma lei. Então que a gente tenha muito carinho, tenha muito amor com os bichinhos e com todas as pessoas à nossa volta. Quero te agradecer mais uma vez pelo convite. E é isso aí, gente. Um beijo. Quem quiser me acompanhar e acompanhar a rotina também da nossa pet influencer, é só entrar lá no meu Instagram, também entrar no Instagram da Sua Patas, que vocês vão ver lá várias fotinhas dela. Super espontânea, super feliz, porque ela adora. Ela adora. E é isso aí. Então tá, gente. Obrigada por vocês terem ficado com a gente aqui até o final do programa. Então, mais amor por onde for, também pelos animais. E acompanhe lá a Juju, nossa pet influencer, na arroba sapatastramadaí ou arroba Stephanie Kirsch, tá? Um beijo, até o próximo programa.